Resident Evil, todo mundo e fim. Mira e dá tira, mano. Calma, mira de leite, calma. Vai, amor! Tá na cara dele! Eu falei. Cavalo! Ô, Zanin, clipa isso, clipa isso, Zanin. Nossa, o próprio voltou pra caralho. Nossa, não tem arma, não tem porra nenhuma, nem nenhuma. Você não tinha falado. Quanto que a gente precisa?